Jesus. Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo novo aqui no canal do YouTube. Olha, eu comecei agora a gravar. Ai, os meus coisas. Oh, meu Deus. Eu agora já estamos no dia 2, né, de fevereiro. Hoje faz-nos uma antiga colega minha de escola, faz 21. Ah, pois, ainda vou mandar ainda, ok? Então, eu tive. Estive até às 11h31 no computador do Kim, porque aulas online, né? O único dia que eu tenho aulas todo dia, online e tudo, é às terças. Então hoje, como é terça-feira, lá foi manhã toda lá no computador. Mas também eu já estou habituada, Jesus. E então agora estou à espera da minha hora de almoço, né? É. Primeiro estou a fazer digestão de comer após comer banana, porque eu tive que comer uma banana, né? Tive mais de uma hora sem comer nada. Foi só às 8h26 ou
Eu fui comer, eu fui beber o meu leitinho com chocolate sempre. De manhã, né? E depois, quando estava perto da hora, Leonor, pumba, a minha mãe às 8h30, mesmo em cima da hora, penteou e tudo. E agora vou passar o dia todo com o cabelo apanhado. E só à noite, antes de ir para a cama, é que eu tiro os óculos, vou para a casa bem, papapaparé, pum. Ai, meu cu! Eu estive sentada na poltrona. Ah! Dói o cu, caraças, dói-me o cu. Fogo, dói-me o cu, meu. Fogo. É porque eu de manhã também tive de andar com os chinelos da minha mãe, sabem porquê? Porque eu andava descalça em cima da pedra. É por isso que a minha mãe assim, é pá, vai calçar as minhas chinelas, Honor. Oh, pá, mesmo a sério, de verdade. E no quarto dos meus pais, tá a cheirar muito umidade. Estamos na altura delas, né? Umidade, não sei quê. Isto do Covid, foda. Tá demais. Isso. Porque assim, eu só vou ver vou só ver um bocado de Jornal da Tarde, até poucos minutos para ir antes das duas, que é para depois eu ir para a minha mãe e ligo a televisão um bocadinho antes das duas, porque entre as duas e as 10 para as 5, pumba, lá vai elas de novo, mas é só mais duas. Isto é só duplas. Agora duplas, né? O quê? O quê? Da minha volta é com o arroz. Não faz mal que eu quero comer. Oh, desculpa lá, Também mas. aquece aqui. Ah, tá bem, eu posso comer daí? Vamos lá tratar da mesa. Estas coisas, também da vida de social. Poxa! Ora, ainda bem que eu vou comer a mesma comida de ontem do jantar. Eu não me importo comer na caixa, porque eu já estou habituada a comer coisas de caixa e também fora de caixa. De prato, gosto de comer tudo. Não gosto é pessoas falsas, porque isso é o que eu não gosto. Não, naninha, não venha a madame, não, porque também já não ouço falar dessa há 15 dias, mas também já não me interessa, tipo, I don't care, tipo, não quero saber. Vão ver? Bem, sou muito inteligente. Muito inteligente! Eu depois à tarde, depois de acabar as aulas da parte da tarde, eu volto a gravar o segundo vídeo para vocês aqui. Beijinhos! Ei, pessoal, estou de volta aqui para mais a parte 1 agora do meu segundo dia. Aqui para vocês, como foi agora, após as minhas aulas online. Epá, ainda antes de eu gravar, ainda mesmo agora, era o Lucas, meu amigo, e outras pessoas, a Matilde e outro amigo do Lucas, a fazerem videochamada agora. Epá, até parece que adivinhem. Até parece que adivinham. Ai, meu Deus, que raiva do caraças, menino. Perdão, com licença, que é bruta. Opa! Quer dizer, ainda no quê? No domingo, ou quê? No fim de semana? Foi a Matilda fazer videochamada, que eu nem sequer entendi. Agora é o Lucas e companhia nisto. Epá, eu avisei o Lucas na sexta-feira que era do teu WhatsApp, porra. Jesus! Poxa, meu Deus, que. Estás a dizer que é vida louca, Jesus do céu. Mas tudo correu bem, graças a Deus.